A aurora nascente, por Jacob Bena. Tradução, apresentação e notas, Américo Sommerman, terceira edição revista, da editora Polar. Décimo capítulo. Sobre o sexto espírito fonte, na força divina. O sexto espírito fonte ou qualidade na força divina é o som ou o tom. É nela que tudo ressoa e retine. É dele que vem a linguagem e discernimento de todas as coisas, como também a melodia e a canção dos santos anjos. E nele reside a formação de todas as cores e a beleza dos seres, como também a alegria celeste. Agora perguntarás: o que é o tom ou som? Ou como esse espírito toma sua fonte e origem? Observa. Os sete espíritos, qualidades ou forças de Deus, são todos engendrados uns nos outros. Um engendra continuamente o outro. Nenhum é o primeiro nem o último. Pois tanto o último engendra o primeiro, quanto o primeiro engendra o segundo, e o terceiro, o quarto, e assim por diante até o último. Mas por que um é chamado primeiro, outro segundo, e assim por diante? Veremos que isso corresponde à ordem que eles têm na configuração e formação de uma criatura. Pois todos os sete são igualmente eternos. E nenhum tem início nem fim. E como as sete qualidades engendram continuamente umas às outras, e nenhuma está sem a outra, segue-se que há um único Deus, eterno e onipotente. Pois se alguma coisa é engendrada e formada da ou na essência divina, não é apenas por um único espírito ou qualidade, mas por todos os sete. E se uma criatura que é semelhante ao inteiro ser de Deus venha a corromper-se, elevar-se e inflar-se num de seus espíritos fonte, não inflama um só desses espíritos ou qualidades, mas todos os sete. Por isso, essa criatura torna-se abominação para o Deus universal e para todas as criaturas, e tem de permanecer numa vergonha e ignomínia eternas diante de Deus e de todas as criaturas. O tom, ou Mercúrio, Mercúrios, toma sua origem na primeira qualidade, isto é, na qualidade de astringente e neutra. Olha na profundidade. A dureza é a fonte do tom. Ela não pode engendrá-lo sozinha, mas aqui ela tem o lugar de pai, e o inteiro salitre é a mãe. Do contrário, se a dureza fosse tanto o pai como a mãe do tom, então uma dura pedra também deveria ressoar. Mas só produz ruído como se fosse apenas uma semente ou um início de som. E de fato, é isso que é. Mas o som, ou voz, eleva-se no centro, no meio do relâmpago, onde a luz é engendrada do calor, onde eleva-se o relâmpago da vida. Observa como isso ocorre. Quando a qualidade de astringente e a qualidade amarga estimulam-se ou atritam-se até fazer com que o calor se eleve na doce fonte d'água, então o calor inflama-se na doce fonte d'água como um relâmpago. E esse relâmpago é a luz, que se introduz pelo calor na qualidade amarga. E ali o relâmpago subdivide-se ou distingue-se segundo todas as forças. Pois todas as forças ou qualidades
se subdividem ou se distinguem na qualidade amarga. E a qualidade amarga recebe o relâmpago da luz como que apavorada, e vai com seu tremor e terror para a qualidade astringente e dura, onde é corporalmente aprisionada. Então a qualidade amarga está impregnada com a luz, treme na qualidade astringente e dura, debate-se, e é encerrada na qualidade astringente, como num corpo. E agora, quando os espíritos se movem e querem falar, a qualidade astringente tende a entreabrir-se, pois o espírito, ou qualidade amargo, quebra com o seu relâmpago, de onde resulta o som, que está impregnado de todos os sete espíritos. São eles que separam ou distinguem a palavra como foi decretado no centro, isto é, no meio do círculo, quando ele ainda estava no conselho dos sete espíritos. Por isso, os sete espíritos de Deus criaram uma boca nas criaturas, para que, quando elas quisessem falar ou emitir sons, não fossem antes obrigadas a fazer um rasgo em si mesmas. E por isso todas as veias, forças ou espíritos-fonte convergem para a língua, para que o som ou o tom possa sair doce e agradavelmente. Note exatamente aqui o sentido e o mistério. Quando o relâmpago se eleva no calor, é a água suave ou qualidade doce que o apreende primeiro, pois é nela que ele adquire seu brilho. E quando a água suave apreende o relâmpago ou o nascimento da luz, então se apavora. E como ela é muito tênue e fraca, afasta-se tremendo, pois o calor se eleva na luz. Mas quando a qualidade astringente, que é muito fria, recebe o calor e o relâmpago, apavora-se como numa tempestade de raios. Pois quando o calor vem com a sua luz na dura frieza, isso produz um relâmpago colérico e luminoso, cor de fogo. Então esse relâmpago volta para trás, e a água suave o recebe e se eleva nessa fúria. E nessa ascensão e pavor, ela muda-se numa cor verde ou azul celeste e treme por causa do colérico relâmpago. Ora, o relâmpago mantém em si seu furor, de onde resulta a qualidade amarga, ou espírito amargo, que então se eleva na qualidade astringente e inflama a dureza com sua colérica fonte. A luz, ou relâmpago, consolida-se na dureza e surge clara e brilhante, muito mais brilhante do que o brilho do sol. Mas ela, a luz, é encerrada na qualidade astringente para que possa subsistir de maneira corporal e possa brilhar eternamente. E o relâmpago treme no corpo, como numa violenta agitação, através da qual todas as qualidades são e serão contínua e eternamente reacionadas. E o relâmpago de fogo treme na luz e assim triunfa incessantemente. A água suave constantemente o apazigua e a dureza é sempre o corpo que o retém e o resseca. Ora, essa reação na dureza é o som, que faz com que isso ressoe. A luz ou relâmpago produz a ressonância. E a água suave, ou qualidade doce, tempera a ressonância, a fim de que possa ser empregada para a distinção ou divisão da palavra.
Observa aqui melhor ainda a geração da qualidade amarga. A origem da qualidade amarga se dá quando o relâmpago da vida, no calor, eleva-se na qualidade de astringente. Quando, pois, o relâmpago de fogo, pela mistura com a água ou qualidade doce, vem para a qualidade de astringente, o espírito do ígneo relâmpago recebe o espírito adstringente e acerbo, e dessa união resulta uma fonte ou qualidade ardente, potente e violenta, que devasta e despedaça com furor, como uma cólera severa e ígnea. Não posso comparar isso melhor do que com um estrondo de trovão. Quando o fogo colérico precipita-se e ofusca a vista. Esse fogo colérico do raio é da espécie da conjunção desses dois. Presta atenção agora. Quando este espírito de fogo e este espírito ou qualidade astringente combatem-se assim um ao outro, então a qualidade adstringente produz uma contração violenta, dura e fria, e a qualidade ígnea produz um calor pavoroso e furioso. Ora, essa elevação do calor e da adstringência produz um espírito trêmulo, colérico e terrível, que devasta e se enfurece como se quisesse suprimir a divindade. Mas é preciso que entendas isso exatamente. Isso é assim na origem da qualidade em si, mas no meio da elevação desse espírito colérico, esse espírito é apanhado na água suave e é apaziguado. Ali, sua colérica fonte ou qualidade muda-se numa cor trêmula, amarga e verde, semelhante a um verde escuro, e retém em si a condição e propriedade dessas três qualidades, a saber, das qualidades ígnea, adstringente e doce. E dessas três resulta a quarta, a saber, a amarga. Pois dessa qualidade ígnea provém o um espírito trêmulo e quente, que pela qualidade adstringente torna-se potente e adquire consistência e corpo. E pela qualidade doce, torna-se brando ou suave, e sua ferocidade muda-se num doce amargor. Então ele permanece nas fontes mananciais dos sete espíritos de Deus e ajuda perpetuamente a engendrar os outros seis espíritos. Entende isso corretamente. Tanto esse espírito amargo engendra seu pai e sua mãe, como seu pai e sua mãe o engendram. Pois a partir do momento que ele é engendrado corporalmente, engendra, por sua vez, através da qualidade adstringente, continuamente, o fogo. É o fogo engendra a luz. E a luz é o relâmpago que, por sua vez, engendra continuamente a vida em todas as qualificações ou espíritos-fonte, de onde resulta que os espíritos têm vida e, por sua vez, engendram-se continuamente uns nos outros. Mas é preciso que saibas que um espírito sozinho não pode engendrar outro, que dois deles tampouco o podem. Mas que a geração de um espírito consiste na operação de todos os sete espíritos. Seis deles engendram incessantemente o sétimo, e se faltasse um, os outros também faltariam. Quando, pois, algumas vezes designo apenas dois ou três deles para a geração de um espírito, é por causa da minha incapacidade. Pois, com as minhas faculdades degradadas, não posso abarcar todos os sete de uma vez em sua perfeição. Bem vejo todos os sete,
Mas quando quero dirigir a eles minhas especulações, o espírito se eleva na fonte manancial do meio, onde o espírito de vida se engendra, e vai para cima e para baixo, e não pode apreender todos os sete espíritos de Deus num só pensamento, ou de uma vez, mas apenas por partes. Cada espírito ou qualidade tem sua própria fonte, embora seja engendrado dos outros. A compreensão do homem também é assim. Ele tem de fato em si a fonte de todos os sete espíritos. Mas a fonte na qual o espírito do homem se eleva é precisamente o espírito-fonte no qual o espírito é mais intensamente figurado. E é ele que o homem apreende com mais perspicácia nessa ascensão. Pois mesmo na força divina, um espírito, em sua ascensão, não atravessa ao mesmo tempo e de uma vez todos os sete espíritos. Quando ele se eleva, de fato toca ou estimula todos os sete espíritos de uma vez, mas é retido em sua ascensão, de maneira que sua glória seja contida e não triunfe sobre todos os sete. Essa é a caminhada dos sentidos e dos pensamentos. Do contrário, se um pensamento pudesse atravessar todas as formas pelo centro da natureza, ele seria libertado do laço da natureza. Também é assim no homem. Quando o espírito fonte se eleva, ele toca e vê todos os outros, pois eleva-se na fonte mediana ou central do coração, onde o relâmpago da luz inflama-se no calor. É ali, na sua ascensão nesse relâmpago, que o espírito vê através de todos os espíritos. Mas em nossa corrompida carne, é apenas como uma tempestade. Pois se em minha carne eu pudesse apreender o relâmpago, que vejo e conheço muito bem, então poderia com isso iluminar ou transfigurar meu corpo. Pois a luz da majestade vem do relâmpago, e meu corpo não mais se assemelharia ao corpo animal, mas ao dos anjos de Deus. Mas escuta um pouco mais, homem, e darás teu corpo animal para alimentar os vermes. Ora, se quando Deus universal inflamar os sete espíritos de Deus na terra corrompida, o salitre que semeias na terra não for suscetível do fogo, então, quando de tua separação daqui de baixo, teus espíritos fontes se elevarão e triunfarão no salitre que tiveres semeado e se tornarão de novo um corpo. Mas o salitre que for suscetível do abrasado fogo dos sete espíritos de Deus permanecerá ali dentro do fogo e seus espíritos fontes se elevarão no tormento infernal, o que exporei claramente no seu devido lugar. Não posso circunscrever a inteira divindade num círculo, pois ela é incomensurável. Mas ela não é incompreensível para o espírito que está no amor de Deus. Ele a compreende, mas na verdade por partes. Por isso, toma uma coisa depois da outra. Então poderás ver o todo. Em nossa corrupção, não podemos elevar-nos além dessa espécie de revelação fragmentária, e este mundo, seja em seu início ou em seu fim, não se atribui nada mais elevado. Também gostaria muito de ver alguma coisa mais elevada em minha geração angustiada, para poder aliviar meu enfermo Adão. Porém,
Por mais que eu olhe todo o universo ao meu redor, nada posso encontrar. Ele está repleto de enfermidades. Está manco, ferido, cego, surdo e mudo. Li muitos escritos dos grandes mestres, na esperança de encontrar neles o fundamento e a verdadeira profundidade. Mas encontrei apenas um espírito meio torto, que tem muitos cuidados com sua saúde e, no entanto, por sua grande fraqueza, não pode chegar a um perfeito vigor. Assim, eu ainda estou como uma mulher nas dores da concepção. Busco um perfeito refrigério, mas encontro apenas seu perfume na elevação, onde o espírito da alma experimenta o poder que há no verdadeiro cordial e alivia como pode seus males com esse aroma perfeito, enquanto espera que chegue o verdadeiro samaritano, que lhe pense e enfaixe as feridas e as cure, e o conduza para a hospedaria eterna. Então ele também desfrutará do sabor perfeito. Esta planta ou erva a que me refiro aqui, que alivia meu espírito com seu perfume, não é conhecida por qualquer cultivador, tampouco por qualquer doutor. Ela é ignorada por uns quanto por outros. Em verdade, ela cresce em todos os jardins, mas a maior parte é inteiramente corrompida e má, por causa da qualidade do terreno. Por isso ela não é conhecida. E até os filhos deste mistério quase não a conhecem. Embora este conhecimento tenha sido muito apreciado desde o início do mundo. Quando uma fonte elevou-se em algum homem, o orgulho logo o perseguiu e tudo corrompeu. Então ele não quis mais escrever em sua língua materna. Pensou que seria muito pueril. E para que o mundo o tomasse por um grande homem, tinha de mostrar-se sob uma linguagem mais imponente. Manteve-a assim, como que oculta para seu maior proveito, envolvendo-a com nomes misteriosos e estranhos, a fim de que não fosse possível conhecê-los. Semelhante bruto é órgão do orgulho do demônio. Mas tu, mãe simples, que engendras todos os filhos deste mundo, os quais em seguida, em seu orgulho, cobrem-te de vergonha e de desprezo, e contudo, são os filhos que engendraste. Eis o que diz o Espírito que se eleva nos sete Espíritos de Deus, que é teu Pai. Não te desesperes. Olha, eu sou tua força e teu poder. Enviar-te-ei uma doce beberagem em tua velhice. Visto que foste desprezada por todos os teus filhos, os quais engendraste e aleitaste em sua infância, e não querem cuidar de ti em tua velhice, quero consolar-te e dar-te um filho em tua velhice.
que permanecerá em tua casa enquanto viveres. Cuidará de ti e te consolará de todos os maus tratos e furores de teus orgulhosos filhos. Reflete agora mais profundamente sobre o Mercúrio, o tom ou o som. Todas as qualidades tomam sua fonte original no meio. Observa onde o fogo é engendrado, pois ali o relâmpago da vida eleva-se de todas as qualidades e é retido pela água, de modo que permanece brilhando. E é ressecado na adstringência até tornar-se corpóreo, nítido e claro. Observa aqui. Põe fogo num pedaço de madeira e verás o mistério. O fogo se acende na adstringência da madeira, isto é, na compactante e dura fonte ou qualidade adstringente, que é a fonte ou qualidade de Saturno, e que torna a madeira dura e compacta. Ora, a luz ou relâmpago não reside nessa dureza. Do contrário, uma pedra também arderia. Mas a luz reside na seiva da madeira, isto é, na água. É porque a seiva está na madeira que o fogo ilumina, como uma luz brilhante. Mas quando a seiva é consumida na madeira, então a luz brilhante se extingue e a madeira torna-se um carvão ardente. Agora olha. O furor que se eleva na luz não reside na ou provém da água da madeira. Mas quando o calor se eleva na dureza, então é engendrado o relâmpago, que é apreendido primeiro pela seiva que está na madeira, com o que a água torna-se brilhante. Mas o furor ou amargor é engendrado no meio da dureza e do calor, no relâmpago. E ademais, subsiste ali. E tão longe quanto chega o relâmpago, isto é, a chama do fogo, chega também o furor do amargor, que é filho da dureza e do calor. Mas é preciso que conheças este mistério, que o amargor já está antes na madeira. Do contrário, o furioso amargor não se engendraria tão subitamente no fogo natural. Pois assim como o corpo do fogo engendra-se quando se põe fogo na madeira, também é de maneira semelhante que a madeira é engendrada na e acima da terra. Mas se o furor ou cólera fosse engendrado na luz brilhante, então poderia de fato ir tão longe quanto o esplendor da luz. Mas não é assim. Eis o que ocorre. O relâmpago é a mãe da luz, pois o relâmpago engendra de si a luz. E é o pai do furor, pois o furor permanece no relâmpago, como uma semente no pai. E esse relâmpago também engendra o tom, ou som. Quando ele sai da dureza e do calor, então a dureza vibra no relâmpago e o calor retine, ou ressoa. A luz no relâmpago torna o som nítido e a água torna-o doce. E na adstringência ou dureza, ele, o som, é retido e consolidado, de modo que é um espírito corporal em todas as forças. Pois nos sete espíritos de Deus, cada espírito está impregnado com os sete espíritos de Deus e estão uns nos outros como um único espírito. Nenhum está sem os outros. Somente assim é a sua geração,
e assim um engendra o outro, em e através de si mesmo. E a geração subsiste assim de eternidade em eternidade. Advertirei aqui o leitor para que considere corretamente a geração divina. Não deves pensar que um espírito permaneça ao lado do outro, como vês no céu as estrelas permanecerem umas do lado das outras. Mas eles estão todos os sete uns nos outros, como um único espírito. Como podes notá-lo no homem, que tem uma multidão de pensamentos, por causa da operação dos sete espíritos de Deus, que abarcam e residem no corpo do homem? Porém, se és sensato, admitirás que cada membro do corpo tem a força ou virtude dos outros. Mas na qualidade em que tiveres despertado o espírito de tua alma e o tiveres tornado qualificante ou operante, é segundo essa qualidade que os pensamentos se elevam e governam a mente. Se despertas o espírito de tua alma no fogo, então a amarga e severa cólera eleva-se em ti. Pois assim que o fogo é inflamado em ti, o que ocorre na dureza e no furor ou cólera, o amargo furor eleva-se no relâmpago. Pois quando em teu corpo te elevas contra alguma coisa, seja no amor ou na cólera, inflamas a qualidade contra a qual te elevas, e ela arde no conjunto do corpo, de teu espírito. Mas no relâmpago, o mesmo espírito-fonte ou qualidade desperta. Pois quando olhas alguma coisa que não te agrada e te é contrária, elevas a fonte de teu coração, como quando apanhas uma pedra e bates a pederneira nela. E se a centelha atinge o coração, então o fogo se acende. A princípio, ele incandesce. Porém, se excitas ainda mais a fonte do coração, é como se assoprasses o fogo. Então ele se inflama, de modo que é tempo de extingui-lo. Do contrário, se tornará muito forte, arderá, consumirá e causará dano aos seus vizinhos. Agora dirás: como é possível extinguir um fogo que está inflamado? Escuta. Tens em ti a doce fonte de água. Verte-a sobre o fogo e ele se extinguirá. Se o deixares arder, ele consumirá em ti a seiva que está em todos os sete espíritos-fonte e te tornarás totalmente ressecado. Se isso ocorrer, serás um carvão do inferno, um alimento do fogo infernal, e então não haverá remédio algum para ti eternamente. Mas quando olhas alguma coisa que te agrada e despertas o espírito de tua alma no coração, então acendes o fogo em teu coração, que a princípio arde na água suave como um carvão incandescente. E como ele apenas reluz, há em ti apenas um doce, gentil e agradável deleite, ou desejo, que não te consome. Porém, se excitas muito intensamente teu coração e inflamas a fonte ou qualidade doce a ponto de ela tornar-se uma chama ardente, então inflamas todos os espíritos fonte, de modo que todo o corpo se abrasa, e isso se comunica às tuas palavras e atos. Esse fogo é o mais perigoso e destruidor, e desde o início deste mundo
É ele que tem causado o maior número de devastações, sendo muito difícil extingui-lo. Pois quando é inflamado, ele arde na água suave, no relâmpago da vida, e tem de ser extinguido através do amargor, que não é propriamente uma água, mas bem mais um fogo. Por isso advém daí um estado de ânimo muito triste e pesado, pois temos de abandonar o que arde em nosso fogo de amor na doce fonte d'água. Mas é preciso que saibas que no regime de tuas afeições és teu próprio Senhor. Nenhum fogo se eleva na esfera de teu corpo e de teu espírito, a menos que tu mesmo o despertes. É verdade que todos os teus espíritos movem-se e elevam-se em ti, e é preciso convir que um espírito sempre tem em ti maior força e virtude que os outros. Pois se no homem o regime de um espírito fosse como o dos outros, teríamos todos uma única vontade. Mas todos os sete estão na força da inteira corporificação de teu espírito anímico, e este espírito anímico corporificado é a alma. Ela, a alma, tem em si o primeiro princípio. O espírito da alma tem o segundo princípio. E o espírito astral ou das estrelas, nos elementos, tem o terceiro princípio, que é este mundo. Quando um fogo se eleva num espírito fonte, isso não é oculto à alma, e ela pode despertar imediatamente outro espírito fonte que seja contrário ao fogo inflamado e possa extingui-lo. Mas se o fogo torna-se muito grande, então ela, a alma, tem a sua prisão, onde pode encerrar o espírito inflamado. A saber, na qualidade dura e adstringente. E os outros espíritos ou qualidades devem servir-lhe de carcereiros até que sua cólera passe e seu fogo se acalme. Observa o que é isto. Quando um espírito fonte te impele com muita força para uma coisa que é contra as leis da natureza, então tens de desviar os olhos disso. Se isso não adiantar, apanha esse espírito e lança-o na prisão. Isto é, tens de desviar teu coração das volúpias temporais da intemperança no comer e beber, das riquezas deste mundo. E pensar que hoje é o último dia de tua vida. Desvia-te da libertinagem do mundo. Chama seriamente a Deus e entrega-te a Ele. Se quando te conduzires assim, o mundo te criticar e te tomar por louco, carrega essa cruz com paciência. Não deixes que o espírito aprisionado saia de sua prisão, mas confia em Deus, e Ele colocará sobre ti a coroa da alegria divina. Mas se o espírito escapar da prisão, encerra-o de novo, martiriza-o enquanto viveres. Basta que o domines o suficiente para que ele não inflame totalmente a fonte de teu coração, o que faria da tua alma um árido tição de fogo. E cada fonte, qualidade ou espírito fonte,
ainda conserve seu sumo quando te separares deste mundo. Então o fogo que se acenderá no juízo final não te causará dano, não apanhará teus espíritos com sumo, e passado esse pavoroso tormento, serás em tua ressurreição um triunfante anjo de Deus. Agora, talvez, perguntarás se em Deus também pode haver uma oposição entre os espíritos divinos. Não. Embora eu demonstre aqui sua severa geração, quão severa e poderosamente os espíritos de Deus são engendrados, onde todas as pessoas podem entender muito bem o severo ardor divino, contudo, não advém daí que haja desunião ou discórdia entre eles. Pois é apenas no núcleo que essa geração íntima e profunda se dá assim, o que criatura alguma pode perceber no corpo. Mas no relâmpago, onde o espírito oculto é engendrado, ela pode ser apreendida ou captada, pois esse espírito também é engendrado de maneira e num poder semelhantes aos acima descritos. Mas as portas da minha mente foram abertas para que eu pudesse ver e discernir isso. Do contrário, isso teria permanecido muito oculto para mim até o dia da ressurreição dos mortos. Isso esteve oculto a todos os homens desde o início do mundo. Mas submeto minha vontade à vontade de Deus. E deixo-o fazer o que lhe aprouver. Em Deus, todos os espíritos triunfam como um único espírito. Um espírito sempre tempera ou abranda e ama os outros, de modo que há apenas alegria e deleites. Mas seu forte, severo e acerbo engendramento, que se passa em segredo, tem de ser assim, pois é assim que a vida, a inteligência e a onipotência são engendradas. E isso é uma geração eterna que jamais varia. Não deves pensar que no céu apenas uma espécie de corpo engendre-se assim, que é chamado Deus sobre todas as coisas. Não, mas a inteira força divina, que é ela própria o céu e o céu de todos os céus, é gerada assim e chama-se Deus Pai. Todos os anjos foram engendrados dele e também vivem nessa força. E o espírito de todos os anjos é eternamente engendrado assim no corpo deles, como também o espírito anímico de todos os homens. Pois este mundo pertence tanto ao corpo de Deus Pai quanto o céu. Mas no espaço deste mundo, os espíritos foram inflamados pelo rei Lúcifer em sua exaltação. De modo que neste mundo tudo é lânguido e meio morto. É por isso que nós outros, pobres homens, somos meio cegos e vivemos num grande perigo. Contudo, não deves pensar por isso que neste mundo a luz celeste esteja totalmente extinta nos espíritos fonte de Deus. Não. Há apenas um obscurecimento e nós não podemos apreendê-la ou captá-la com nossos olhos degradados. Mas se Deus retirasse a obscuridade que paira diante da luz
e teus olhos fossem abertos, verias no mesmo lugar em que está e em meio a todas as tuas ocupações a magnífica face de Deus e a totalidade das portas celestes. Não mais precisarias dirigir teus olhos ao céu, pois está escrito: a palavra está perto de ti, está sobre os teus lábios e em teu coração. Deuteronômio, capítulo 30, versículo 14, e Romanos, capítulo 10, versículo 8. Sim, Deus está tão perto de ti que a geração da Santa Trindade também se dá em teu coração. Sim, todas as três pessoas, Deus Pai, Filho e Espírito Santo, são engendradas em teu coração. Quando escrevo sobre o centro ou meio e digo que a fonte da geração divina está no meio, isso não significa que no céu haja um lugar separado ou um corpo particular onde o fogo da vida divina se eleve e de onde os sete Espíritos de Deus se lancem para todas as profundezas do Pai. Mas, tendo em vista os limites da inteligência do leitor, exponho de maneira corporal, seja angélica ou humana, o modo e o meio pelos quais as criaturas angélicas foram configuradas, e como isso está em Deus por toda parte. Pois não podes nomear lugar algum, seja no céu ou neste mundo, onde a geração divina não seja assim, tanto num anjo como num homem santo ou em qualquer outro lugar. Em qualquer lugar em que um espírito-fonte é tocado ou reacionado na força divina, qualquer que seja o lugar que queiras escolher, exceto no demônio e em todos os homens ímpios e danados, a fonte da geração divina já está presente e os sete Espíritos Fonte de Deus já estão ali. É como se delimitasses um espaço circular criatural e encerrasses ali toda a divindade. A divindade é engendrada numa criatura precisamente da mesma maneira que o é nas inteiras profundezas do Pai, em todas as regiões e em todas as coisas. E é desta maneira que Deus é um Deus que pode tudo, sabe tudo, vê tudo, ouve tudo, aspira tudo, sente tudo, está em tudo. E prova o coração e os rins das criaturas. É assim que o céu e a terra são sua propriedade. E é dessa maneira que todos os demônios e todos os homens ímpios haverão de ser seus eternos prisioneiros e sofrer no salitre que corromperam e inflamaram em seu lugar uma dor, vergonha e ignomínia eternas. Pois a inteira e gloriosa face de Deus, junto com todos os santos anjos, brilhará soberba, gloriosamente e na maior claridade acima deles, abaixo deles e por todos os lados ao redor deles. E todos os santos anjos, junto com todos os homens santos, triunfarão eternamente acima deles, abaixo deles e ao redor deles, e celebrarão com alegria, arrebatamento e amor a santidade de Deus, sua real soberania, e os cantos se elevarão em muitas vozes
segundo as qualidades dos sete Espíritos de Deus. Por outro lado, os demônios e todos os homens ímpios serão comprimidos num abismo, onde uma infecção infernal se elevará e os atormentará, e o fogo infernal, o frio e o amargor arderão eternamente em seus corpos e em seus domínios ou regiões, segundo o modo dos abrasados espíritos divinos. É verdade que se eles pudessem ser comprimidos ou encerrados num antro, de maneira que a severa face de Deus não pudesse aproximar-se deles, eles estariam mais contentes e não seriam forçados a suportar eternamente a vergonha e a ignomínia. Mas ali não há alívio algum. Seu tormento só fará crescer. Quanto mais se alimentarem, mais abrasarão com isso sua ferocidade ou cólera infernal. Eles têm de jazer no inferno como ossos de mortas ovelhas torradas no fogo. Suas infecções e mau cheiro os roerão. Eles não ousarão erguer os olhos de vergonha, pois em seus domínios, cortes ou regiões, eles veem apenas um juiz severo, e acima deles e por todos os lados, ao redor deles, vem a alegria eterna. Não que a apreendam e a contemplem, mas têm uma espécie de noção dela no centro. Ali há apenas lamentos, dores, gemidos e gritos, e nenhuma libertação. Para eles é como se houvesse um contínuo trovão e uma perpétua tempestade, pois é assim que os abrasados espíritos divinos se engendram. Primeiro, a dureza engendra a qualidade compacta, rude, fria e adstringente. Segundo, a doçura está sedenta, como um carvão incandescente que não tem mais a seiva pertencente à madeira. Enfraquece-se e não tem nenhum refrigério. Terceiro, o amargor é dilacerante, como uma peste ardente e pungente, ou amargo como a bilis. Quarto, o fogo arde como um enxofre furioso. Quinto, o amor é uma inimizade. Sexto, o som é apenas um rude golpe ou ruído, como o ruído de um fogo que sai de uma cavidade. Sétimo, a região de todo o corpo dos sete é uma morada de tristeza. Seu alimento é a abominação. E cresce da cólera de todas as qualidades. Ai, eternamente e sem fim. Lá não há tempo algum. Outro rei assenta-se sobre o seu trono, que exerce o julgamento para sempre. Eles são apenas o escabelo de seus pés. Ó, belezas e volúpias deste mundo! Ó, riquezas e pompas insensatas! Ó, poder e autoridade! Teus juízos injustos, grandes luxos e sensualidades encontram-se ali amontoados e tornaram-se um fogo infernal. Come, bebe e te adorna. Desfruta nessas coisas teu prazer. Ó tu, bela deusa,
te transformaste em prostituta, e tua vergonha e infâmia durarão para sempre.